Agradável aí, que vocês possam ter um pouquinho daquilo que a gente faz no nosso dia a dia. Eu vou procurar preservar alguns deles ali que vão jogar agora à tarde, né? Ou melhor, vão estar em campo agora à tarde, jogar nós vamos ver depois. E aí a gente, com aqueles que vão entrar na segunda parte, a gente deixa um pouquinho mais. A gente vai colocar duas, três sessãozinhas de treino aqui para vocês, né? Que a gente faz no nosso dia a dia, que é o que a gente usa. Já vão acostumando. Quem errou, vai pagar. Beleza? A segunda participação que eu tô tendo aqui nessa brincadeira aí, eu acho que é interessante para eles verem que ali dentro também as coisas não são fáceis, mas a gente precisa ter essa união, porque é pro bem do Botafogo, né? Então essa união que tem dentro de campo e nas arquibancadas é interessante para nós, que a gente esteja todo mundo junto aí para fazer um grande campeonato. E eles veem como que é o nosso dia a dia, né? Suportar o sol, que as coisas não são tão fáceis assim como a gente pensa, né? Tudo certinho, a rodinha primeiro, quem tem que pagar, quem errou tem que pagar. Tivemos um aquecimento certinho também, aí os companheiros vieram, aí ó, temos aí, vem cá Danilo, vem aqui participar aqui também. Então eu acho que isso é interessante, momento de descontração, alegria, e eles fizeram tudo certinho aí, porque tem que ver como é o nosso dia a dia, não adianta vir aqui só dar risada não, tem que treinar, trabalhar sério. O pessoal está dizendo lá em Campinas que eu estou com um empresário bom, que pela segunda vez eu acabei sendo sorteado, mas é uma honra, um prazer estar aqui, né, participando desse momento de confraternização. Acho que o mais difícil é suar a camisa no comecinho ali nos exercícios, o professor dá uma puxada, né, tirou um pouquinho de sangue da gente. Mas vale a pena vir de Campinas até aqui? Não, vale. Com certeza é uma satisfação estar aqui de novo, participando desse momento agradável com botafoguenses, né, como a gente. Acho que é uma alegria poder estar integrado a esse grupo. A gente acaba entendendo um pouco melhor, né, como é que funciona a coisa do lado de cá, e com certeza na hora de no estágio, na hora de estar na arquibancada, vamos guardar um pouquinho a cornetagem para mais para frente, para outros momentos.
Olha, foi uma experiência maravilhosa, foi uma coisa assim, inesquecível para nós botafoguenses. É, cansei bastante, você pode ver que eu tô um pouco acima do peso, não tô completamente em forma. Início de campeonato, início de temporada, a gente tem que pegar ritmo de jogo. Mas foi uma puta experiência, foi legal pra caramba, foi maravilhoso. E isso que o Botafanático proporciona para nós, botafoguenses. É, essa experiência de treinar com os profissionais, enfim, passar meio dia com eles, uma manhã com eles, que a gente vai todo domingo no campo, vai toda quarta-feira, todo jogo, acompanha o Botafogo fora. E é isso, é uma experiência maravilhosa, assim. É indescritível, vale a pena, vale demais, vale demais. Feliz, contente demais, pessoal muito receptivo, é um orgulho muito grande estar fazendo parte aí desse evento, e eu espero que esteja, que a gente tenha condição de ter mais vezes, né? Então foi muito divertido, rapaziada, nota mil, e a gente espera que o Botafogo possa trazer cada vez mais torcedores para poder entender um pouquinho daquilo que é o trabalho da nossa comissão, o trabalho dos atletas, e eles suportaram bem, né? Principalmente pagando, sabe, das dificuldades que tem. A gente sabe que também às vezes a gente coloca o trabalho aqui, nem sempre é o que acontece na partida, né? Mas a gente sempre procura fazer o melhor, como eles também tentaram fazer o melhor e não conseguiram também executar aquilo que era bom para todos aí. Mas não deu para tirar nenhuma revelação daqui não, né? Rapaz, acho que nem o Sidney escapou nessa revelação aí, não deu. Hoje não deu. Tá arrebentada a casa, domina, olho no lance. Foi, ele, Ibrahimovic, a 11 é dele!